as três, eu era todo boazinho,
graças a Deus, tem de bom dia, aparece-me lá assim, eu se esqueço. Não, mas consegue perceber a cena, estás a ver? O gajo não, é agora o gajo gosto. Os gajos eram luz. É bem colocado, estás a ver? A cena é essa. Estás a ver bem colocar as cenas e depois de cena. Thank you.